E fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Kai do Canis Gameplays. Hoje, galera, vou estar trazendo aqui uma nova série aqui no canal, não, de Lego Ninjago, o filme videogame. E já vou deixando aquele seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para sempre estarem recebendo os vídeos novos, beleza? Então, galera, já tem alguns personagens aqui, ó. Quando você começa o jogo, não tem, então, se vocês. É que tipo, eu dei uma testada no jogo aqui, galera. Eu joguei até o capítulo 4. Então eu joguei só o início. Só in, eu joguei só o início do jogo. Era só pra ver como é que tava. Então, espero que vocês gostem da série. Então vamos lá, novo jogo. Estou criando um novo jogo aqui, né, galera? E vamos lá. Ninja Verde. Mestre Wu, você tá bem? É bom te ver, Lloyd. O que está acontecendo, tio Wu? Temos uma convidada indesejada, sobrinho, do pior tipo possível. Eu preciso de sua ajuda, mas você vai precisar de treinamento nas artes antigas para combater e derrotar este inimigo. Mas quem é, tio? Veja por si mesmo. Não tem ninguém lá. Aí! Bem na sua frente! A galinha? Sim, a galinha. Sim! O reinado do Mestre Frango deve acabar, Lloyd. Somente juntos poderemos derrotá-lo. Prólogo. Prólogo. O dojo de treinamento. O dojo de luz. Vamos ver aqui, eu quero que eu tenha um pouco. Ah, esqueci que esse. Que ele ainda não faz, tipo, quando ele ataca, ele já vai pro outro inimigo direto. Vamos pegar, deixa eu pegar as medinhas primeiro. Galera, se vocês tiveram medinhas, me desculpem, porque ele está jogando com os amigos dele. Aí ele fala gritando, aí no episódio vocês vão escutar ele de qualquer jeito. Bom, vamos ver as imagens aqui antes de prosseguir com o nosso prólogo, né? Aí, pegar uma madinha, vai dar, é bom. Ó, tem como trocar pro mestre aqui, né? Tá bom, não sabe que eu fiz isso. A arte do javali enfurecido. Tá bom, já sei como que faz aqui. O javali enfurecido. Gostei. Vai ser útil quando eu estiver atrasado pra aula. Vai ser útil quando estiver atrasado pra aula. Não sei se alcanço aqueles bobões, mas vou tentar. Javali enfurecido pro solo, borboleta flutuante pro ar. É o que eu tenho que saber, né? Vamos adiante. Pega as medinhas, todas as medinhas possíveis. Dos mais inocentes por aqui, né?
Ó, tem que fazer combo. Eu tinha esquecido disso. Eu quero comprar o Lego Marvel. Será que deve ficar de graça nessa quarentena? Galera, bem provavelmente quando sair esse vídeo, a quarentena já vai estar acabado, né? Porque como eu não sei se você sabe, bem, não sei se você sabe, mas eu deixo um monte de vídeo preparado, né? Só que no dia que eu tô gravando, a gente está de quarentena aí. Não sei se quando o dia tá saindo a gente não vai estar de quarentena, mas se estiver, triste, porque se quando o vídeo sair a gente nem estiver quarentena, porque tipo, a quarentena vai durar muito, muito. Já faz mais ou menos isso, beleza. No momento que eu estou gravando já faz mais de um mês que eu tenho que sair de casa. Ah, tá, já sei disso. Se vejo uma chance de vencer o meu adversário, devo aproveitar, né? Beleza. O Falcão Rasante. Curto pro combate e pra enterradas no basquete. Enterradas no basquete. Gostei do ninja verde. Eu gosto do Kai, que é o ninja vermelho. Arte do Falcão Rasante. Da abelha raiva. Tio, me ensina aquele movimento especial com as mãos. Caralho, o tio já deu um jeito do... O nome é legal. Isso aí pra mim, né? O mestre já deu um jeito novo. Galera, eu vou ter um jogo para o prólogo que eu vou gravar por capítulo, provavelmente. Então, não sei, acho que eu vou gravar o prólogo do capítulo 1, né? Porque o prólogo já tinha conta no capítulo. Porque o prólogo é só mais um tutorial mesmo. Moro da Ninja Noite. Ok. Ah, parabéns, Fernando. Tá. Dragão acidente. Os pequenos inimigos pelos ares podem virar uma batalha de ataque. Ok, então. Agora vamos sair daqui. Eu quero conectar todos os movimentos. Deixa eu tentar. O dragão ascendente. Eu acho que eu nunca vou enjoar disso. O dragão ascendente. É, você nunca vai enjoar com o movimento, né? Caralho, o mestre já deu um jeito do carinha desse lado, mano. Você chegou muito longe em pouco tempo, Lloyd. Mas agora deve enfrentar adversários reais. A galinha? Onda 1. Ah, agora você vai matar de verdade. Então agora não posso saber que eu tô perguntando uma moedinha. Vai matar de verdade. Imagino que eu vou quebrar essa regra, como eu tô fazendo agora. Já aproveitou bastante? Cadê o vídeo? Vamos comentar? Vamos lá. Devo bater em você com uma abelha, um javali ou um dragão? Ora. Onda 3. Opa! Já aproveitou bastante? Sim. Hum.
jogo ainda não ensina como se desvia. Se eu pudesse como se desviar, porque como eu disse, eu joguei bem o início do jogo. O jogo só vai ensinar quando o Void começar a ficar. Você é a próxima, galinha. Lembre-se do que aprendeu. Eu vou bater em você com uma abelha, um javali ou um dragão. Agora vai ensinar como se desvia. Opa! Ganhei. Vitória. Como se não mato, rende a todos. Carrega. Sai da tela preta, por favor. Eita, ali a barra laranja de carregamento. Olha só. É. Tela de carregamento é interativa. Olha, cara. Tô bem, filho. Obrigado, papai. Coisa grande no Dark Storm 4. Será que eu jogo capítulo 1? Ou... As forças de Garmadon estão atacando a cidade, Lloyd. Jay, fala uma coisa de Lloyd, não sai. O Garmadon ataca quase toda semana. Tá tudo ok. Eu tô com o capítulo 1 ali no meio. Eu tô prontos para serem conquistados? Ei, Garmadon, tá pronto para sofrer outra derrota ao vigente? Não!
Mais bandidos atacam. Estão atacando o cidadão. Ficar tirando o caminho carregado. Ah, é. Também tem como trocar aqui, ó. Pro área de volta. Caralho. Eu não vou entender muita coisa, hein? Grande dia! Esse é o papel pra acabar mesmo. Que graça! Aí, é, calma. Que confiança! Que é, vida! É, é, essa explosão lendária. Mas é lendária. Vou fazer a mesma com lendária, mas. Explosão! Eu vi tudo que é. Tudo que estiver no nosso caminho. Trocar pra lá o fundo de acordo e o último. Bom, eu acho um ninja verde, né? Porque o fundo é esse. Eu acho que é do ninja verde, né? Na vertical! Aguenta firme o café da manhã! Aguenta firme o café da manhã! Você acha que eles vão vencer? Só quando portas voarem. Olha, eu só vou fazer de novo pra fazer a zoom! Eu fui programado para detonar. Aí, você só a gente está trabalhando? Cadê os outros? Ei, o Kai e o Cole estão lá. Onde estão os nossos robôs, Kai? Você os chamou, certo? É, mas talvez eu tenha marcado o lugar errado no mapa. Como assim errado? Só um pouquinho errado. Uns 2 centímetros de distância na tela. Ah, qual é, Cole? Dá pra chegar até eles a pé. Deve levar só 1 minuto. Capítulo 2. Ok, já estamos no capítulo 2. Anda, Kai, temos que chegar até aqueles robôs. Ok, já deu o salvamento automático. Então, galera, deixe seu like. Se inscrever no canal e ativar os sininhos de notificações para sempre estarem recebendo os vídeos novos, beleza? Pois então, galera, até mais, falou e tchau, e até o próximo vídeo, e eu fui!